Hebreus, capítulo 3. Como adquirir a sabedoria? Meu filho, não esqueça a minha instrução. Conserve na memória os meus preceitos, porque eles trarão para você longos dias e muitos anos, e também vida e prosperidade. Que o amor e a fidelidade não abandonem você. Amarre-os ao redor do seu pescoço e escreva-os na tábua do seu coração. Assim você alcançará favor e aceitação diante de Deus e diante dos homens. Confie no Senhor com todo o seu coração e não se fie em sua própria inteligência. Pense nele em todos os seus caminhos, e ele aplainará as suas trilhas. Não se considere sábio. Tema ao Senhor e evite o mal. Isso trará saúde para sua carne e alívio para seus ossos. Honre ao Senhor com as suas riquezas e com os primeiros frutos de todas as suas colheitas. Desse modo, seus celeiros estarão cheios de trigo, e seus tonéis transbordarão de vinho novo. Meu filho, não despreze a disciplina do Senhor, nem se canse com o aviso dele. Porque o Senhor corrige aqueles que ama, como o pai corrige o filho preferido. A sabedoria traz vida. Feliz o homem que encontrou a sabedoria e alcançou o entendimento. Porque a sabedoria vale mais do que a prata e dá mais lucro que o ouro. Ela é mais valiosa do que as pérolas, e não existe objeto precioso que se iguale a ela. Na mão direita, ela tem vida longa, e na sua esquerda, riqueza e honra. Seus caminhos são deliciosos e suas trilhas conduzem ao bem-estar. Ela é árvore de vida para os que a adquirem e são felizes aqueles que a conservam. O Senhor alicerçou a terra com sabedoria e firmou o céu com entendimento. Com o saber que ela tem, são abertos os abismos e as nuvens destilam o orvalho. Os sábios possuirão a honra. Meu filho, não perca de vista a sensatez. Conserve a reflexão. Elas serão vida para você e enfeite para o seu pescoço. Você seguirá tranquilo o seu caminho e seus pés não tropeçarão. Você descansará sem medo e quando deitar, seu sono será tranquilo. Você não se assustará com o terror imprevisto, nem com a desgraça que cai sobre os injustos. Porque o Senhor ficará do seu lado e impedirá que seu pé caia na armadilha. Se lhe for possível, não negue um favor a quem precisa. Não diga a seu próximo: vá embora. Passe depois, que eu lhe darei amanhã, quando você tem a coisa na mão. Não planeje o mal contra o seu vizinho, pois ele mora ao seu lado e confia em você. Não abra processo sem motivo contra ninguém, se a pessoa não lhe fez nada de mal. Não tenha inveja do homem violento, e de modo nenhum imite o comportamento dele, porque o Senhor detesta o perverso, mas é amigo dos justos. O Senhor amaldiçoa a casa do injusto, mas abençoa a morada dos justos. Ele zomba dos zombadores, mas favorece os pobres. Os sábios possuirão a honra, porém os insensatos receberão a vergonha.